Sem chance. Não, não tô com tempo. Eu não tô com paciência. Eu não quero. Não, eu te falei que eu não posso ser pai. Eu não quero ter esse filho. Eu vou ser meu pai? Sim, tocado, meu amor. Parabéns, meu amor. Obrigada, meu amor, te amo. Já estão prontos, meu amor? Claro, a gente nunca se adapta, né, não, filho? Ai, exala desse menino, abre a porta. Você tem certeza que você tá pronta mesmo? Você não conseguiu ajuda pra evitar? Sempre foi meu sonho ter um menino. Desculpa. Olha, amor, eu achei. Parabéns. Sua menina é linda. Obrigado.